O governo liberou o saldo do FGTS como garantia do empréstimo consignado, que é descontado na folha de pagamento. Não é, Vanessa Lima? Bom dia. Qual vai ser o limite para o uso do fundo de garantia? Já está valendo? Olá, bom dia. O trabalhador poderá oferecer até 10% do saldo do FGTS ao contratar um empréstimo. O empregado também poderá dar até garantia de até 100% do valor da multa paga em caso de demissão sem justa causa. Essa multa é de 40% do saldo do FGTS. Os valores dados como garantia no empréstimo consignado vão poder ser retidos pelos bancos quando o funcionário for desligado da empresa. A lei que permite o uso do FGTS foi promulgada pelo Congresso Nacional no ano passado, mas só agora a Caixa Econômica Federal divulgou as regras que vão permitir que empresas e bancos façam convênios. Voltamos à redação do Fala Brasil.